E já está disponível para consulta o quinto lote de restituições do imposto de renda 2015. Os valores serão pagos em 15 de outubro. De acordo com a Receita Federal, vão ser 1 bilhão e 400 milhões de reais em restituições para mais de um milhão de contribuintes. Mais informações em receita.fazenda.gov.br.